Pois. Aí, pois, vou dar aqui o insect. 3, 2, 1. 3. 3. Aí, fodeu. Oh, não, fodeu para nós. Ai, olha, dois ultis. Assim, caçados. Caçámos os ultis deles. Mano, caçámos os ultis deles. E eu vou ser caçado. Eles estão Drake, eles estão Drake. Calma, que eu dou o dodge. Ah, cabrão. Três ultis. Caçámos três ultis. Eles não vão à base. Ih, aqui vem, olha ele. Chegámos muito. Percebes? Nós caçámos os gajos. Nós caçámos os gajos. Eles ainda não estão a ir à base. Ai, mano. Mano, GG. Porra, Ganda Jordão.